Boa noite, senhoras e senhores. Sejam todos bem-vindos a mais uma live do Delta Comando. Olha nós on aí de Itapemirim, hein? Olha nós online de Itapemirim. Tamo junto, galera. Você que já vai chegando, já sabe, né? Já chega dando aquele dedinho no like, tamo junto. Já vai curtindo a nossa live. Alô, Sol Ferreira, boa noite, Sol. Alô, Marta de Fátima de Catalão, Goiás, boa noite, seja bem-vinda. Vamos lá, enquanto a galera vai chegando, eu vou batendo papo e a gente corta pra dentro do avião pra iniciar. Mas primeiro vamos bater um papo com essa galera top demais que tá chegando aí. Alô, Adilson Silva. Opa, olha aí, tamo junto, Adilson Silva. Olha, vamos de Itapemirim. Alô, Marli Carmona, boa noite, Marli, seja bem-vinda. Vamos que vamos, cadê a galera que tá chegando na live aí? Você que tá chegando aí, já fala comigo. Alô, alô. Alô, Emília Ferreira, boa noite. Alô, Edilza Regia, boa noite, Niterói. Alô, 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 Alberto. Olha aí, comandante Alberto. Salve, comando. Forte abraço aí, meu amigo. Seja bem-vindo. Alô, Cida Cruz, boa noite, Indaiatuba. Comandante Alberto, grande homem. Alô, Sol Ferreira, boa noite pra Valéria. Alô, Delma Franco, boa noite. Américo, alô, Américo Daniel Filho, boa noite, alô, Daniel Silva, comando bravo, tá na área. Tamo junto, mano, fica tranquilo. Forte abraço, meu querido. Olha aí, comando bravo, hein, galera, nosso parceirão. Bem dizer aí, um irmão aí de lives. Tamo junto, Daniel, forte abraço. Alô, Marlene dos Reis, Apucarana, Paraná. Alô, Eusivaldo Matheus, boa noite. Alô, Erosida Souto Maciel, boa noite. Alô, Gilmar Soares, Adilson Silva, Adriano Magalhães, boa noite. Tamo junto, Adriano, forte abraço. Alô, Dido Souza de Caieiras, olha aí. Alô, Sandra Carla, boa noite. Alô, Aparecido Santo, olha aí. O Cidão de Cidão Carreteiro de Santo Antônio do Paraíso, Paraná, top demais. Alô, Abir, Alberto, tamo junto, meu amigo. Olha aí, show de bola. Alô, Ellen Medina, boa noite. Alô, Erosilda de Cubatinga, Paraíba. Alô, Cleito Medina, olha aí, eu sou um cachorro, comandante, você é o cara. Adriano Silva, boa noite, Rio de Janeiro. Alô, Arivaldo Queiroz, boa noite. Olha aí, Rodrigo Hangler, boa noite, vamos que vamos. Alô, Jodenilson, vamos decolar daqui a pouquinho, cara. Primeiro a gente vai dar atenção pra galera que tá chegando, mandando boa noite. Alô, Genival Conceição, boa noite, seja bem-vindo. Alô, Agenor de Araújo, boa noite, meu querido amigo Agenor, seja bem-vindo. Alô, Martinha Rodrigues, boa noite. Alô, Pedro Timóteo, Praia Grande, São Paulo, forte abraço. Fabrício Barbosa, de Vitória da Conquista, Bahia. Alô, Adilson Silva, vamos que vamos, de Itapemirim. Alô, Alberto, saída Tucuruí, Pará, Belém do Pará, Macapá, hein? Essas são as rotas aí. Saindo de Tucuruí com destino a Macapá com escala em Belém. Alô, Edilza. Olha aí, Edilza Edna, boa noite. Alô, Domingos Godinho aí de Araxá. Alô, Ivaldinei Silva, Porto Rico, Paraná. Divas, Divas, boa noite, Petrópolis. Ilza Lima, boa noite, Fortaleza. Rose Viana, Renata Mendonça, Lena Oliveira, Cristiane Souza, boa noite. Antônio Torres, Portugal, forte abraço, boa noite aí também. Gabriel Luiz, Nil Santos, boa noite. Vinícius Silva da Amazônia, estamos junto. Glória Silva, Maria Dias, um abraço para Angra dos Reis, Rio de Janeiro. AD Ventura aí, boa noite. Boa noite, salve, salve. Olha aí, um abraço aí pro Daniel e pra Luana, colaboradores aí, tamo junto, Agenor. Olha aí, deixa eu ver aqui. Sônia, tamo junto. Sônia Anzolin. É, Alberto, tamo junto. Ivaneite de Isabela e Humberto Carmelópolis aí, Ceará. Valdineia, tamo junto. Ivone Rodrigues. Martinha Rodrigues, olha aí, Helena André, boa noite. Inês Maria, Poços de Caldas, Minas Gerais. Maria Geni, boa noite. Samuel Pereira, boa noite. Muito obrigado a todos. Sejam todos bem-vindos à live do Delta Comando. Quem tá chegando já vai curtindo, já vai dando um coraçãozinho, vai descendo o dedo no like. Samuel Pereira, Sandra Carla, um abraço pra Dona Cecília. Olha aí, top demais. Olha aí. Vamos pra dentro da aeronave aqui. Vamos começar a ajeitar aqui algumas coisas aqui pra gente ligar aqui, né, galera? Deixa eu ligar a bateria. Olha aí, vamos ligar a energia externa. Vamos ligar luzes de emergência. No smoke. Show de bola, galera. Olha que top, ó. Vem comigo, já eu volto a falar com todo mundo de novo. Tem que operar aqui, se eu não fizer isso aqui o avião não sai nunca. Então a gente vai ciclando, um pouquinho de atenção pra galera, um pouquinho de atenção do avião. Então tá tudo certo, vamos voltar aqui mais um pouquinho. Olha aí nosso Itapemirim, vem comigo, galera. Olha aqui, ó, Itapemirim na sua telinha.
Maria Lourdes de São Bento do Sul, Santa Catarina, Nemia Souza, vamos que vamos. Alô Maria Nuzzi, alô Marina Sampaio, boa noite, minha querida amiga. Olha aí a Marina que é lá de Feira de Santana da Bahia, top demais. Alô Maria Lourdes, São Bento do Sul, Santa Catarina, Nemia Souza. Olha aí, show de bola. Roberto Eliana, de Mirassol do Oeste, Mato Grosso. Maria de Lourdes, Marcos Carioca Olímpia aí, tamo junto. Samuel Pereira, Igreja Nova, Alagoas. Gabriel Santos, Curitiba. Comandante Fábio Simões, meu querido amigo, um forte abraço. Obrigado pela presença aí. Boa noite, Fábio Simões aí, meu amigo. Olha aí, show de bola, hein? Alô, Zuilma Lopes, tamo junto. Glória Silva, show de bola aí. Fanta Riacho, de Santana, olha aí, show de bola. Vem comigo, vamos preenchendo aqui rapidinho. Aí quanto mais rápido a gente agilizar, mais rápido a gente decola pra você estar curtindo o voo aí. Vamos lá. Olha lá, 33 minutinhos até Belém. Vai ser um voo relativamente curto, como tem sempre sido. Vamos colocar aqui 4.9 toneladas de combustível. Vamos lá, start. Vamos colocar aqui o nosso passageiros carregar. Vamos importar nosso plano de voo. Aí vai no 250, nós vamos a 25 mil pés. Deixa eu selecionar aqui o 250. Show de bola. Vem comigo, galerinha, chama. Maravilha, vamos lá. E agora a gente vai fazer o que? A gente vai ajustar aqui o nosso CG. Vamos lá. Maravilha. Aí a gente vem aqui, próxima página. 0 fuel weight CG. 4.9 toneladas de combustível. Top demais, é isso aí. Vamos aqui para o nosso plano de voo. A gente sobe diretão para Belém. A gente vai fazer ILS X-Ray pista 06. A gente chega por via APP BE393. BE393, insert. Então tá pronto a nossa rota. A gente vai só fazer um ajuste aqui, ó. A gente vai remover o SBBE e a descontinuidade para não ter problema com rota. Então tá feitinho, tudo bonitinho. É, vamos para perf aqui, flaps2/up2.0. Coloca aqui, altitude de transição 5000. A gente vai de view 1 128, rotate 129, view 2 de 133. Então galera, basicamente já preenchi o que tinha de ser preenchido. Vou ligar a master, vou ligar a bomba de combustível. Já já a gente starta a APU. Vou deixando a galera embarcando aí. Vamos dar um close aqui no avião e deixa eu ver a galera aqui na live. Alô, Neuza Fonseca. Olha aí, de Rolândia. Alô, Narciso Vindo, boa noite. Alô, Sérgio Nunes. Olha aí, Campo Grande, Mato Grosso do Sul. Alô, Sol Ferreira. Eu, Valéria, vamos com você. Top demais. Alô, Douglas. Um alô para Letícia Eduarda. Alô, José Nilson, de Berém, Aparelhas. Rio Grande do Norte. Não, a gente tá saindo de Tucuruí. Vamos a Belém e depois vamos a Macapá, hein? Olha aí, show de bola. J. Carlos Vidal, Rio de Janeiro. Iraci Moreira, boa noite. Mentinha Miguel, boa noite, São Paulo. Alô, Marina Sampaio Chama. Olha aí, hein. Alô, Maria do Carmo, Guarujá, São Paulo. Severo Gomes, Naviraí, Mato Grosso do Sul. Tamo junto, muito obrigado. Narciso, Victor, toda essa galera aí. Show de bola. Olha aí, quero ver todo mundo curtindo, galera. Vamos todo mundo curtir. Vamos todo mundo curtir aí a nossa live. Vamos todo mundo curtir. Deixa eu ver se todo mundo vai deixar o dedão no like aí. Vem comigo. Vem comigo todo mundo, hein? Enquanto isso, eu vou lendo uns comentários aqui rapidinho. E aí, José Medeiro Medeirão, boa noite, meu amigo. Estou viajando, mas te acompanhando. Olha que top. Muito obrigado aí, José Medeiros. Medeirão, meu amigo aí, de Cuité, Paraíba. Alô, Glória. Olha aí, top demais. Márcio Gleison, Macapá. Rony Van Souza, um salve. Alô, Lady Salmento de Souza. Arinos, Minas Gerais, alô Fernandinho Silva, tamo junto. Laudelino, de Iracemópolis, São Paulo. Marli Carmona Cosmópolis, show de bola, muito obrigado. Vem comigo, vai sentando o dedo no like, vai sentando o dedo no coraçãozinho, vem com Delta Comando, hein? Show de bola, galera. Olha aí, vamos lá galera, vocês estão prontos? Vamos startar a nossa APU agora? Deixa eu só ajustar meu celular aqui que eu tava vendo um negócio. E aí a gente vai startar a APU agora. Vamos lá?
Quero ver todo mundo curtindo. Alô, Roseli Silva, Ribeirão Pires, São Paulo, alô, Osvaldo, Ari de Redenção, Paulo, alô, Sol Ferreira. Tamo junto. Alô, Sandra Carla, alô, Ivonete Pereira, alô, Cristiano Duarte, Zac Ferreira. Alô, Dário Rômulo, alô, José Nilson, alô, José Manuel, vem comigo, galera. Alô, Lindalva Genival. Olha aí, show de bola. Olha aí, Vaneio Souza. Um alô pro Itamar Nogueira, Carmelópolis, Ceará. Olha aí, tamo junto, galera. Show de bola, hein? Vem comigo. Olha aí, nossa APU já startando. Vem comigo. Show de bola, hein? Show de bola. Quem tá gostando, mete dedão em curtir aí. Quem ainda não seguiu o Delta Comando, eu convido a nos seguir, galera. Pega a pontinha do seu dedo, dá um clique em cima da telinha do seu celular. Vai abrir uma abinha embaixo da live com o botão azul escrito seguir. Clica lá e vem fazer parte da família Delta Comando. Alô, Cristiano Duarte. Um abraço pra Curvelo. Olha aí, top demais. Nilda Ebert, Rio Grande do Sul. Alô, Sandra, tamo junto. Alô, Leide. Um alô, Paris, Minas Gerais. Clarines Victorino. É Ana Paula, top demais, tamo junto, obrigado pela presença. Vamos que vamos, alô, Adevanzir Siqueira. Cara, todo dia eu respondo essa pergunta. Todo dia eu respondo essa pergunta do porquê que tá de dia se tá de noite. Isso aqui é um simulador, a gente escolhe o horário que a gente quer voar, tá? Olha aí, alô, Cristiano, tamo junto, Cristiano. Alô, Rosiviana, boa noite, vem comigo, galerinha. Então vamos lá. A partir de agora, eu convido todos os nossos seguidores tops aí, a todos vocês que estão na live, a todos, galera, esse convite é para todos. A gente vai abrir a operação Dedão no Like. Nesse momento, eu peço a todos vocês para curtir a nossa live aí. Quero ver todo mundo curtindo a live. Por quê, galera? Porque é importante para o desenvolvimento do nosso trabalho. Eu peço que todos vocês apertem em curtir, tá? Vamos tirar aqui nosso externo power. Vamos remover nosso carro de energia já. A gente vai partir aqui agora. Então vamos lá, eu quero ver todo mundo metralhando o dedo na curtida aí. Vamos lá, galera. Delta Comando convida desde já todos vocês a meter o dedão e curtir aí. Vamos lá, eu quero ver quantas pessoas vai curtir, hein. Eu tô vendo aqui as curtidas subindo, galera. Então vamos lá. Antes da decolagem eu quero ver todo mundo metendo o dedão e curtir aí. Tamo pronto aqui, galera. Tamo pronto pra partir. A gente já vai fazer o acionamento do avião, hein? Vem comigo, show de bola. Vamos lá? Eu quero ver todo mundo curtindo a live. Alô, Eliezer, alô, Rafa Souza. Alô, Ana Maria, tamo junto. Alô, Agenor, um abraço pra princesa Ana Liz. Alô, Valdenora, show de bola. Alô, a Devanir, tamo junto, a Devanzir. Um forte abraço aqui no Delta Comando. Alô, Sérgio Raposo, alô, Vera Regis, alô, Markson, Elias Ferreira, toda essa galera. Tamo junto, Markson Clay. Alô, Ana Maria, Sérgio Raposo aí de Nova Friburgo. Alô, Anitta Bartolomei. Olha aí, Anitta de Chapecó. Alô, Maria Lourdes, boa noite, Rio de Janeiro. Alô, Eliezer do Nascimento. Alô, Cleudson, boa noite, muito obrigado. Então vamos lá, galera. Vamos partir, vamos. Vamos ligar nossa Beacon Lights aqui. Vamos girar a nossa câmera. Deixa eu chamar pushback. Acho que não vai ter carrinho disponível. A gente vai fazer o pushback imaginário de novo. Alô, Júlio César. Júlio de São Leopoldo, Rio Grande do Sul. Tamo junto. Alô, Rosana Bezerra. Boa noite. Dário Romulo. Olha aí. Bro Aira Ceará. Olha aí. Vamos que vamos. Elias Cardoso de Rondônia. De Paraná, Rondônia. Olha aí. Cláudia Nascimento. Vamos que vamos. Alô, Thiago Abrantes. Abraço, Manaus. Alô, Fátima Bezerra. Tamo junto. Então vamos liberar aqui nosso park break. Vamos girar nossa InStart pra Ing, né? Nossa chave de ignição para modo start. Então vamos iniciar pushback e vamos startar. Olha aí, logou alguém com a pintura zoada. Pelo amor de Deus, corrija essa pintura aí. Vamos startar o número 2. Vamos que vamos. Lúcia Campelo, boa noite. Alô, Igor, tem a opção de voar com chuva? Tem, mas a gente tá voando com tempo real. É mais interessante. Alô, Felipe Boscardim, tá de ônibus hoje? É, hoje estamos de Itapê. Estamos de Itapê, mirim. Você que tá chegando, metralhadora de like, curte a nossa live aí. Quem ainda não é seguidor do Delta Comando, eu convido a nos seguir. Pega a pontinha do seu dedo, dá um clique em cima da telinha do seu celular. Vai abrir uma abinha embaixo da live com o botão azul escrito seguir. Clica lá e vem fazer parte da família Delta Comando. Tamo junto, Vera Regis. Vamos que vamos. Daniel Rocha. Alô, Eliezer Nascimento, Goitacazes, Campo do Goitacazes. Alô, Agenor, um abraço pro conterrâneo na Paraíba aí, top demais.
Vem comigo, galera. Eu quero ver todo mundo sentando o dedo no like. Vem comigo. Show de bola. Alô, meu amigo Agenor. Top demais. Alô, Glória Silva. Vamos que vamos. Alô, Felipe Boscardin. Porque a tela é um por um, sabe? É configuração aí. É configuração pra live. Agora o padrão aí é esse daí, tá? É o padrão mais o melhor custo-benefício, se eu pudesse explicar da forma mais fácil de entender. Alô, Sol Ferreira, tamo junto. Alô, Israel Salgado, vamos que vamos. Alô, Bruno Carvalho, salve, salve. Olha aí, tamo junto. Vem comigo, galera. Olha o Elias, o Angenor. Alô, Rubens Luiz, tamo junto. Muito obrigado a todos. Alô, olha lá. Nosso amigo agora corrigiu a pintura. Top demais, entrou de Itapemirim. É o nosso amigo Rodrigo. É Rodrigo o nome dele, né? Top demais, ele voou outro dia com a gente. Maravilha. Vamos colocar nosso park brake e vamos startar o nosso motor número 1. Tem dois Itapemirim aí, galera, saindo, ó. Olha que espetáculo. Vamos filmar aqui nosso motor. Vai começar a girar nossa fan. Alô, Agenor. Olha aí, falou, quero saber qual dia você vem em Aracaju na churrascaria Boi Brás pra gente comer um rodízio de churrasco. Olha, quando eu tirar férias e for fazer uma viagem para Aracaju, você pode ter certeza que eu vou passar aí, hein? Vou cobrar, hein? Vou cobrar esse churrasco. Alô, Dom Félix, tamo junto, vazando de Minas Gerais. Alô, Elias Ferreira, um alô pra esposa Léa Fernandes em Macaé, Rio de Janeiro. Alô, Sérgio Pimentel, boa noite, Portugal, um abraço. Alô, comandante Alberto. Top demais, comandante. Alô, Jaqueline Rodrigues. Alô, Washington Parazzi. Boa noite, Marcos Gleison, Itapé. Show de bola. Mauro Pinto aí de Belo Horizonte. Alô, Rubens Luiz Montoro, boa noite. Israel Salgado, tamo junto. Vem comigo todo mundo, hein? Quero ver todo mundo sentando o dedão no like aí, dedão no coraçãozinho. Vem com o Delta Comando. Olha o nosso Itapemirim aí na sua telinha. Tá bonito, hein, galera? Tá bonito demais. Olha lá. Tá um espetáculo esse avião. Olha só que bonito. Vamos de Itapê. Mas então eu quero ver todo mundo curtindo. Quero ver todo mundo curtindo. Quer voar com o Delta, todo mundo mete o dedão no like. Vamos lá, Flaps. A gente posiciona na posição 2. Vamos ajustar aqui nosso auto brake. Nosso spoiler a gente armou ali. Pit trim, vamos ajustar 2.0 up. Show de bola, né, galerinha? Show de bola. A gente tá prontinho, galera. A gente tá pronto. Tamo pronto, galera. Tamo pronto. Eu só preciso do ok de vocês. O ok de vocês vai ser todo mundo apertar em curtir junto. Todo mundo curtindo junto aí a live do Delta. Olha aí, galera. Dois Itapemirim na tela. Olha que bonito. Olha que bonito. Dois Ita na tela. Vem comigo. Vem comigo, galerinha, show de bola, dedão no like, dedão no coraçãozinho, hein? Quem tá pronto, digita GG aí, digita GG pra mim saber que tá todo mundo pronto, que a gente já vai iniciar a rolagem aí. Alô, Fábio Rodrigues, tamo junto, Fábio. Alô, Felipe Boscardin. Alô, Sérgio Pimentel, quando vens a Portugal, olha aí. A gente vai marcar aí, uma hora a gente vai fazer voo Portugal, hein? Vem comigo, quero ver todo mundo. Alô, Jaqueline Lula, tamo junto, quero ver todo mundo digitando GG, vem comigo. Vem de GG, galera, vem de curtida e vem de GG todo mundo. Quem ainda não é seguidor do Delta Comando, eu convido a nos seguir. Pega a pontinha do seu dedo, dá um clique em cima da telinha do seu celular. Vai abrir uma abinha embaixo da live com o botão azul escrito seguir. Érica Blezing, boa noite, Floripa. Alô, Nalva Lima, boa noite. Olha aí, show de bola. Alô, Ivonaldo Tais de Cacimba de Areia, Paraíba. Alô, Markson, tamo junto. Olha aí, Sandra, um boa noite para o Kennedy. Olha aí, show de bola. Olha aí, Ducai Silva, boa noite, meu amigo. Alô, Laura Ferreira. Vem que vem, galera. Francisco Nonato, tamo junto. Vamos que vamos, tá todo mundo pronto aí pra voar com a gente. Já tem 800 pessoas ligadinho na live do Delta. Vem comigo. Vem no capricho, senhores. Vem no capricho, vem comigo. Vamos lá que a gente vai subir. Vamos lá que a gente vai subir. Vai subir. Vai subir. Vamos subir, galera? Tá todo mundo pronto pra subir? Tem 840 pessoas. Leonardo Teodoro, boa noite. Antônio. Alô, Gilson Mendes. Alô, Rodrigo. Meu amigo, você tem condição de taxiar na frente aí? Você tem condição de iniciar táxi e decolar na nossa frente aí? Eu sigo na retaguarda. Alô, Anitta, tamo junto. A Glória Silva.
Alô, Eliezer. Alô, Bruno. Alô, Edivaldo Araújo. Boa noite. Vem comigo, todo mundo digitando GG, todo mundo curtindo, todo mundo seguindo. Alô, Agenor. Um abraço pro amigo Alessandro, melhor pizzaiolo de Aracaju. Show de bola. Alô, Mário Santana. Tamo junto. Dias Ávila. Alô, Rodrigo. Tamo junto. Alô, Bonanza. Boa noite. Alô, Marco Dulli. Esse aqui é o Microsoft Flight Simulator. Olha aí, o Rodrigo confirmou aí. Confirmou. Eu vou aproveitar e vou fazer aqui ao vivo mesmo um convite pro Rodrigo. Você me mandar depois um salve no PV da página, Rodrigo. Eita lasqueira, que é isso, mano? O avião do cara tá igual um boi querendo pular, galera. Olha lá. Você tá doido. Vamos acompanhar o pushback do Rodrigo. Olha aqui, galera. O Rodrigo tá puxando. Já tá puxando e acionando o avião dele. Eu quero filmar a decolagem dele na frente. Alô, Roseli Freire. Bom dia, Portugal. Alô, Fábio Nogueira de Guapó, Goiás. Alô, Gilson. Alô, Lucialdo Maranhão. Tamo junto. Vem comigo, todo mundo. Vem comigo, galera. Vem comigo. Olha aí, hein? Olha que bonito. O meu Itapemirim é o que tá mais atrás lá. O Rodrigo já tá fazendo o pushback e o acionamento vai decolar na frente aí. Aí, se ele quiser fazer uma espera lá fazer uma espera antes de pousar em Belém para mim poder filmar seu pouso, se você tiver interesse. Alô, Gilson. Um alô para Ana Vitória. Alô, Glória Silva. Alô, Tina Elias de Franca. Alô, Sandra Carla. Alô, Rosivaldo. Cristina Oliveira. Fábio Rodrigo. Cara, só se fosse com o auxílio de um piloto de verdade. Talvez seria possível. Alô, Washington. A gente está saindo de Tucuri. Vamos para Belém do Pará. Depois vamos a Macapá. Alô, José Nilson. Um abraço. Doutora Preto? Não entendi isso aí. Alô, José Freire, bora subir, vamos agorinha. Alô, Gabriela Trindade, salve, salve, minha amiga, olha ela aí. Seja bem-vinda. Vamos que vamos, galera, vamos que vamos. Delta Comando tá vindo aí, hein? Delta Comando tá vindo aí. Vamos liberar aqui nosso park break, vamos iniciar o táxi na retaguarda aí. E a gente vai aguardar no ponto de espera a pista pra decolar. A gente tá 02, eu não sei se ele vai decolar na 02. Alô, Edivaldo, muito obrigado. Alô, Rosival, mora em São Paulo, Bahia. Alô, Bananza Salles. Vem comigo, galerinha. Já sei o que aconteceu. Eu tô acelerando o avião e ele não quer sair. Alô, Luzia Alves, boa noite. Alô, Edivaldo Araújo. Alô, Gilson Mendes. Alô, pra Marciana. Olha o Bonanza Salles, Londrina. Alô, Rosivan, tamo junto. Vem comigo, galera. Alô, Henrique Serra. Vem comigo, galera. Alô, minha amiga Gabriela Trindade. Salve, salve do Delta Comando. Tamo junto. Alô, Sérgio Menezes. Alô, Jacira. Olha aí, show de bola, hein? Vem comigo. Vamos iniciando o nosso táxi. O Rodrigo já tá taxiando pra cabeceira da pista. Vou só pedir pra ele aguardar eu fazer o ajuste da câmera pra gente pegar a decolagem dele. E aí depois em seguida eu decolo também. Alô, Marlene, boa noite, Contagem, Minas Gerais. Alô, Frank Teixeira, bora decolar. Calma que tem outro avião em cima da pista, jovem. É um de cada vez. É dois aviões pra uma pista só, então paciência. Não sei se você já viajou de avião, mas quem já viajou de avião sabe que depende de determinadas situações é meio demorado a decolagem. Alô, Marina Panarello, tamo junto, minha amiga. Alô, Roseli Maria, boa noite. Alô, Henrique Serra, vamos decolar daqui a pouquinho. Estamos aguardando aí a passagem. A gente vai aguardar a decolagem. Vixe, ele sumiu do servidor. A gente vai aguardar a decolagem do Rodrigo, mas ele sumiu do servidor. Alô, Renato Batista Uberaba. Alô, Sandra, tamo junto. Olha aí, quem já voa de avião sabe que é demorado. Olha aí, o comandante Alberto, que é piloto real, sabe. Ele tá até confirmando aí. Vamos lá pegar o Rodrigo lá. Pois é. Pois é. Vamos que vamos. Olha aí, vamos filmar o Rodrigo. Show de bola. Vamos que vamos, hein? Vamos que vamos. Alô, Fábio Rodrigo, salve pra Amaro Imperatriz. Alô, Rony Van, tamo junto. Vem comigo, galera. Olha a decolagem do nosso amigo Rodangler. Show de bola. Música.
Vamos que vamos. Olha aí a decolagem do Rodrigo, galera. Olha que espetáculo, vem comigo. Se você tá gostando, senta o dedo no like, senta o dedo no coraçãozinho aí. Quem ainda não é seguidor do Delta Comando, eu convido a nos seguir, galerinha. Pega a pontinha do seu dedo, dá um clique em cima da telinha do seu celular. Vai abrir uma abinha embaixo da live com o botão azul escrito seguir. Pega a pontinha do seu dedo, dá um clique em cima da telinha do seu celular. Vai abrir uma abinha embaixo da live com o botão azul escrito seguir. Olha o Rodrigo decolando, vem comigo. Vem no capricho, galera. Olha lá. Olha que espetacular. Passou por cima da gente. Foi embora. Olha lá que bonito, ó. Olha que espetáculo. Alô, Auri Dantas, boa noite. Um oi aí pra Auri, Morada Nova, Ceará. Alô, Edivaldo, tamo junto. Alô, Bonanza Salles. Olha aí. Tamo junto. Vamos cortar pro nosso avião, galera. Vamos cortar pro nosso avião, que agora é a gente que vai ingressar. Beleza? Olha aí. Deixa eu puxar aqui o clima rapidinho antes de ingressar. Quem tá gostando da live, curte aí, digita GG, vem comigo. Vamos que vamos, Ayrton. Vamos lá? Ó. É, vamos decolar lá, vamos iniciar táxi. Deixa eu ligar aqui minha strobe lights antes de eu ingressar. Show de bola, vamos ligar nosso transponder, nosso TQS. Vamos ligar nosso predictive witcher. Canting off config. Tripulação, vamos parar pra decolagem. A decolagem é em Tucuruí, no Pará, galera. Tucuruí, no Pará, vem comigo. Eu quero ver todo mundo curtindo aí, galera. Todo mundo sentando o dedão no like. Vamos que vamos. Vem comigo, galerinha. Pra mim decolar, eu quero ver todo mundo digitando GG, todo mundo curtindo a live, todo mundo seguindo, hein, galera. Olha que espetacular, vem comigo. Olha aí nosso avião no táxi, top demais. Show de bola, vem com o Delta Comando. É a gente indo pra nossa decolagem, vem comigo. Tá todo mundo chegando pra decolagem, olha que espetáculo, galera. Olha aí que bonito, aí Itapemirim, Uno 665 passando por você. Vem de dedinho no like, dedinho no coraçãozinho, vem comigo. Todo mundo digitando GG, todo mundo curtindo, todo mundo seguindo. Vamos lá, galera, eu quero ver todo mundo curtindo, todo mundo seguindo. Vem no capricho, vem no capricho. Cachorro! Olha aí, hein? Cachorro! Olha o carro do Danone, hein? Alô, José Maria, tamo junto, todo mundo metendo o dedão no like e no coraçãozinho. Eu quero ver todo mundo apertando o coraçãozinho. Olha o nosso avião taxiando pra decolagem, vem comigo, galerinha. Cachorro! Cachorro! Alô, Adalberto Tavares, alô, Auri Dantas, tamo junto. Alô, Zélia, vem comigo, galera, eu quero ver todo mundo colado comigo. Eu quero ver todo mundo escrevendo assim, ó. Cachorro! Olha o Edgar, tamo junto. Vamos que vamos. Vem comigo, galerinha. Olha o carro do Danone, hein? Fátima Bezerra, tamo junto. Vem comigo, galerinha. Alô, Alberto. Alô, Joselino, tamo junto. Cachorro! Eu sou um cachorro, galera. Comandante Alberto é um grande homem, mas eu sou um cachorro. Olha aí. Sensacional, vem comigo, galera. Vamos pra essa decolagem. Cachorro! Olha aí. Olha o carro do Danone, hein? Quem ainda não seguiu o Delta Comando, pega a pontinha do seu dedo, dá um clique em cima da telinha do seu celular. Vai abrir uma abinha embaixo da live com o botão azul escrito seguir, hein, galera? Pega a pontinha do seu dedo, dá um clique em cima da telinha do seu celular. Vai abrir uma abinha embaixo da live com o botão azul escrito seguir. Clica lá e vem fazer parte da família Delta Comando. Vamos que vamos. Só no cachorro. Olha aí, vamos que vamos. Alô, Marivaldo, tá vencido não. Tá vencido não.
Quem disser que tá vencido, a mãe foi passear, hein? Show de bola, vem comigo. Alô, Gleidson, Presley, boa noite, meu amigo. Vem comigo, galerinha. Show de bola, ela é a decolagem do Delta Comando. Eu quero ver todo mundo sentando o dedão no like, hein? Vamos posicionar o nosso avião aqui. Show de bola, estamos posicionados para decolagem. Vamos ajustar a nossa câmera aqui. Deixa eu ajustar a nossa câmera aqui. A gente vai fazer um briefzinho antes da decolagem, hein? Quero ver todo mundo curtindo. Vamos lá! Cachorro! Olha aí, a galera gosta, né? Vocês gostam demais. Vamos lá, galera, 1.400 pessoas ligadinhas no Delta Comando. Quem ainda não seguiu, pega a pontinha do dedo, dá um clique em cima da telinha do seu celular. Vai abrir uma abinha embaixo da live com o botão azul escrito seguir. Eu quero ver todo mundo. Vamos que vamos. Galera, tá dando eco na minha voz aí, meu? Nosso amigo disse aí que tá dando eco. Eu acho que não tá, não. Acho que é o celular dele lá, tem que fechar a live e abrir de novo. Eu quero ver todo mundo seguindo agora. Vamos lá, decolagem agora. 1.300 pessoas ligadinho aí. Vamos lá. Olha o carro do Danone, hein? Vamos pra decolagem. Vamos ligar aqui nossas luzes, já tá ok. Vamos só desligar a PEX 1. Vamos desligar lá PEX 2. Vamos ligar cronômetro. Vamos liberar nosso freio. Vamos lá. Show de bola, galerinha. Tá todo mundo pronto? Digita GG quem tá pronto e vem comigo. Vamos decolar. Vamos decolar. Olha, já vamos, Sandra, já vamos. Só vou ajustar a câmera aqui pra gente fazer aquela tomada bonita lá. Enquanto isso, eu quero ver todo mundo sentando o dedo no like. A gente tá com 30 minutos de live. Geralmente a gente decola com 30, então a gente tá dentro do tempo. Vamos deixar a câmera aqui. Vamos dar um zoom bem de leve. Corta pro avião, começa a acelerar. Tripulação, preparar pra decolagem. Alô, Sandra, tamo junto. Alô, Edson, agora é destino Belém do Pará, hein, galera. Tamo indo pra Belém do Pará. Maravilha. Vamos colocar a manete sem climb. Flaps. Vamos ligar a PEX. Show de bola. Flaps up. Vamos lá, vem comigo, quero ver todo mundo sentando o dedo no like, dedo no coraçãozinho, vem comigo, olha que bonito esse lugar, galera. É cercado aqui de rio, tem um rio, não sei se é rio ou é mar, vamos olhar no nosso mapa, se é rio ou se é mar, eu acho que é rio, né? Nossa, mas é grande, cara. Olha, tem um baita... Ah, é a usina hidrelétrica de Tucuruí, galera. É a usina hidrelétrica de Tucuruí. Vem comigo, galera, chama! Olha que espetáculo. Vem comigo, show de bola. Quem ainda não seguiu o Delta Comando, eu convido a nos seguir. Pega a pontinha do seu dedo, dá um clique em cima da telinha do seu celular. Vai abrir uma abinha embaixo da live com o botão azul escrito seguir. Clica lá e vem fazer parte da família Delta Comando. Alô, Dário Rômulo. Não, não vai congelar não. Alô, Cidinha Almeida. Alô, Washington Parazzi. Vamos que vamos. Alô, Leonardo Siqueira. Olha aí, alô Gladson, alô Ana Maria, alô Sandra, alô Glória Silva, alô Tereza, alô Girlene, alô Marcos Cíntia, olha aí, alô Auridantas, Thiago Henrique,
Olha aí, top demais. Lua Barros, tamo junto, meu amigo. Hoje é de Itapemirim, hein? Quem ainda não seguiu o Delta Comando, eu convido a nos seguir, galera. Segue nós aí, pega a pontinha do seu dedo, dá um clique em cima da telinha do seu celular. Vai abrir um mapinha embaixo da live com o botão azul escrito seguir. Já aproveita e mete o dedão no like, hein? Curte a nossa live, quero ver todo mundo curtindo, hein? Quero ver todo mundo apertando em curtir. Vem comigo nesse voo sensacional. Vamos que vamos. A gente tá em procedimento de subida. Vamos colocar aqui em standard. Top demais. Vamos curtindo aí a nossa subida aí. Nós que saímos de Tucuruí com destino a Belém do Pará. Olha que top. Olha que espetáculo. Esse avião é muito bonito, né, galera? Olha aí, hein? Alô, Ilone Maria, Lula Barros. Olha o carro do Danone, hein? Alô, Emanuel Roberto, salve, salve. Alô, Daniel, nice flight. Olha aí, top demais. Emanuel Roberto, Daniel Rocha, Ló. Alô, Elizabeth Pires, Anápolis, Goiás. Alô, Girlene, tamo junto, Rio de Janeiro. Alô, Eliane França. Alô, Elson Rocha, boa noite. Alô, Vinícius Lima. Alô, José Maria. Alô, Marcos Cíntia. Top demais. Alô, Washington. É, a gente vai voar mais ou menos nessa faixa aí, hein? Vamos que vamos. Alô, Thiago. É porque a gente tem um público muito grande, Thiago. Às vezes o comentário passa e não dá pra ver, tá? Mas refaz a pergunta aí pra mim responder você. Quando for assim também, dependendo da pergunta, pode fazer lá no PV também. Se você viu que eu não respondi lá no PV, é certeza que eu vou responder. Renata Ferreira, um abraço aí. Pedro Leão, em beija. Alô, Aurita, estamos juntos. Alô, Ramos Almeida. Alô, José Freire. Vamos que vamos, galera. Vem comigo, vem no capricho. Quem tá gostando da live, senta o dedo no like aí, senta o dedo no coraçãozinho, vem comigo. Olha aí, galera, olha que espetáculo. Show de bola, vem comigo. Alô, Laércio. Alô, Emanuel. Alô, Vinícius. Top demais. Alô, Dailson. Dalisson. Show de bola, hein? Alô, Marcos Rox, tamo junto. Alô, Lobaus. Boa noite, tamo junto. Vem comigo, galera. Alô, Edvan. Olha aí, Edvan. Jucurutu, Rio Grande do Norte. Vamos que vamos. Vem comigo, galerinha. Vamos que vamos! Chama no Danone, chama! Cachorro! Alô, Paulo Jorge, tamo junto! Olha aí, Paulo Jorge ligado sempre! Kari e Francineide, que está de aniversariante hoje! Olha aí, feliz aniversário! Olha aí, top demais! Alô, Maria Tereza, tamo junto! Olha aí! Quero ver todo mundo sentando o dedão no like, quero ver todo mundo curtindo a live! O tempo de voo é curtinho, 33 minutinhos até Belém do Pará. Alô, Armando, tamo junto, boa noite, Armando. Alô, Sol, alô, Gabriel Guedes, alô, Edivan, tamo junto, alô, Edmilson. Vem comigo, galera, alô, Alexandre, boa noite, Alexandre Vasconcelos. Vamos que vamos, galera, eu quero ver todo mundo curtindo, quero ver todo mundo seguindo. Quem não seguiu o Delta Comando aí, segue nós aí, galera. Pega a pontinha do dedo, dá um clique em cima da telinha do celular. Vai abrir um abinha embaixo da sua live com o botão azul escrito seguir, clica lá e vem fazer parte da família Delta Comando. Alexandre Vasconcelos, tamo junto. Alô, Marco Cíntia, Belém do Pará. Mora agora em Macapá, top demais. Alô, alô, Ilani. Alô, Solange. Alô, Francisco Alencar. Alô, Elisete. Alô, Alexandre Vasconcelos. Alô, Pedro Leão. A Renata beija, ele falou. Olha aí, Paulo Lima, Juazeiro do Norte, Claudionora, tamo junto, Claudionora, boa noite. Vem comigo, galerinha. Dedo no like, dedo no coraçãozinho, vem com o Delta Comando, show de bola. Vem no capricho, galera, vem no capricho. Vamos que vamos. Cachorro!
Alô, Elister Santos. Tô aqui. Alô, Francisca Alencar, tamo junto. Alô, Sandra. Alô, Luciana Aquino. Alô, Maria Lima. Alô, Ló Barros. Alô, Marcos Roque. A gente vai no 250. Alô, Rosival Santos, tamo junto. São Paulo, Bahia. Alô, Antônio Pereira. Alô, Edivaldo, tamo junto. Alô, Luciana Aquino. Simone Cruz, boa noite. Alô, Valdilene, vem comigo, galerinha. Quero ver todo mundo metendo o dedo no like, no coraçãozinho. Alô, Laércio. Alô, esse simulador serve de base na vida real? Cara, de base serve, né? Ajuda, digamos assim. Não é que serve, ajuda a praticar e tal, né? Mas o simulador correto é o simulador profissional mesmo. Alô, Rosângela Aparecida, boa noite. Alô, Sol Ferreira, boa noite. Alô, Eliste Caxias do Sul. Alô, Sônia Barros, Luiz de Fora. Alô, Marcos Roque. Alô, Cristina Torres. Cristo Pará. Alô, Caio Lupionópolis. Tamo junto, galera. Rosângela Aparecida, boa noite. Vem comigo. Quero ver todo mundo metendo o dedo no like, no coraçãozinho. Quero ver todo mundo curtindo aí. Quero ver todo mundo curtindo, hein? Vem comigo. Vem no capricho, galerinha. Vem no capricho. Olha o carro do Danone, hein? Show de bola. Alô, Edson Bezerra, boa noite. Alô, Regina Costa, de Horizonte, Ceará. Alô, Solange. O que você faz para acabar com o medo de avião? Olha, depende. Se o seu medo for um medo pequeno, é só você ter confiança de que a aviação é o meio de transporte extremamente seguro, mais seguro que o próprio carro. Agora, se o seu medo for uma fobia, algo difícil de reverter, talvez você procurar aí um profissional, aí um hipnólogo, talvez seja um caminho aí. Alô, Alberto. Olha aí, top demais, hein? Campinas, simulador profissional de última geração. Alô, Helena Ramos. Alô, Marlu Soares, boa noite. Alô, Cristina Torres. Alô, José Maria. Vamos que vamos. Olha aí, show de bola. Vamos que vamos, chama galerinha, chama. Alô Elizabeth, alô Hermes. Um alô pro Hermes, cidade de Crato no Ceará. Alô Solange Silva. Olha aí, hein, graça do goleirinho Rodrigues, de Timon no Maranhão, top demais. Vem comigo galera. Alô Euneia da Silva, boa noite. Alô Elizabeth. Olha aí, José Maria, tamo junto. Vem comigo galera. Cachorro. Só no cachorro, vamos lá. Vou colocar aqui nessa altitude de cruzeiro. Deixa eu ver aqui. Acho que a gente vai descer para 3 mil pés, 4 mil pés. Pé 393. Vou colocar 4 mil aqui. Aqui a gente coloca 2,5. A gente vai descer com 73 milha. A gente vai para PE 393. PE 393. A gente começa a descer. Tá com 88, daqui um pouco, daqui 15 milhas aí, 14, 15 milhas, a gente começa a nossa descida. Vem comigo, vem comigo, vem no capricho. Olha, Maria Lima de Iguatu, Ceará. Alô, Francisco Alencar, top demais. Alô, Maria Eliene. Alô, Euneia da Silva, chama. Olha aí, Edson Bezerra, boa noite, vem comigo, galera. Alô, Marilene de Curitiba, Paraná. Alô, Emanuel José, topzera, tamo junto. Cachorro! Vem comigo, vem no like, vem no coraçãozinho. Alô, Marlu Soares. Alô, Luciana. Alô, Glória. Vamos que vamos, hein, galera. Dedo no like, dedo no coraçãozinho. Top demais, hein, top demais. Alô, Carminha Silva, boa noite. Alô, Claudionora. Tamo junto, Claudionora Martins, muito obrigado. Vem comigo, galera. Sensacional, hein, sensacional. Vamos curtir o nosso voozinho aí de Itapemirim. Olha que bonito, hein? Olha que bonito, hein? Alô, Sol Ferreira. Olha aí, hein? Valéria tá com prato maior que vendo você. Olha aí. Marcos, um abraço, pessoal de Araraquara. Alô, Suzana. Boa noite, Santa Catarina. Alô, Carminha. Olha o carro do Danone, hein? Olha o carro do Danone. Vem com a Delta. Olha aí, vem comigo, vem no capricho. Quem ainda não seguiu o Delta Comando, eu convido a nos seguir.
pega a pontinha do seu dedo, dá um clique em cima da telinha do seu celular, vai abrir uma abinha embaixo da live com o botão azul escrito seguir. Clica lá e vem fazer parte da família Delta Comando. Alô, Elneia, tamo junto. Alô, José Pedro. Alô, Michel Mostaceiro. Alô, Marlon Soares. Alô, Ivanilda Quitéria de Diadema, top demais, vem comigo. Alô, Elisete Vilela, top demais. Não tenha medo, é extremamente seguro. Vamos que vamos. 74 milhas, vamos começar a descer para 4 mil pés. Olha aí, nosso avião vai começar a descer. Olha a Maria Liene aí, Itapemirim, amo. Olha aí, Alicia Margot, tamo junto, boa noite. Alô, Michel. Alô, Zica Samaritana. Zilca Samaritana, chama Zilca. Olha aí, boa noite, um abração pro Romilson que está assistindo em São Paulo. Alô, Romilson, forte abraço do Delta Comando. Vamos que vamos, galera, vem no capricho. Vem todo mundo curtindo a live, vem descendo o dedão no nosso likezinho aí. Vai seguindo o Delta Comando, pega a pontinha do dedo. Dá um clique em cima da telinha do seu celular. Vai abrir uma abinha embaixo da live com o botão azul escrito seguir. Tamo junto, Edvaldo Ferreira. Vem comigo, galerinha, chama. Show de bola, hein? Show de bola. Alô, Elisete Vilela, alô, Michel. Alô, Maria Lima. Alô, Josélio Lima. Edvaldo Ferreira, top demais. Chama, neném, chama. Vem com Delta Comando, galera. Vem com Delta Comando, hein? Sensacional, ó. Top demais, Luciana Aquino. Alô, Sol Ferreira. Bill tá aqui querendo tomar meu celular. Vê se pode isso. Alô, Bill. Toma não. Assiste junto com ela. Alô, Regina Costa de Horizonte, Ceará. Show de bola, hein, galera. Show de bola. Vem comigo. Vem no capricho, senhores. Vamos que vamos. Alô, Edinaldo, alô, Dadal Gonçalves, Barra do Turvo, alô, Washington, cachorro! Olha aí, hein? Sensacional, galera. Eu vou dar um pulinho na cozinha rapidinho. Enquanto isso, eu vou pedindo pra galera que tá gostando da live, metendo o dedo no like e no coraçãozinho, tá? Alô, Boris, Ipiranga, alô, Lucélia, tamo junto, Caratingas, alô, Grace. Vou deixar o piloto aqui, o avião no piloto automático e volto rapidinho, tá, galera? Peço só um pouquinho de paciência pra vocês, tamo junto, tamo junto. Já eu volto, um minutinho. Thank you.
chama, galerinha! Cachorro! Olha aí, alô, Glória, eu fui... Acabei achando umas bolachinhas ali, fui lá dar uma beliscada, meu. Alô, Nova Lima. Olha aí, Anísio Francisco, tamo junto, boa noite. Alô, Laodiceia. Sol Ferreira, tamo junto. Alô, Glória, alô, Jocely, vamos que vamos. Alô, Maria Almeida, Adeilto Guimarães, Edivaldo Araújo. Vamos que vamos. Vem comigo, galera, vamos todo mundo curtindo a live. Mete o dedo no like, no coraçãozinho. Vem comigo, hein, galera, vem comigo. Show de bola, show de bola. Nesse momento a gente tá a 50 milhas de distância lá de Belém, tá, galera? Deixa eu ver aqui mais ou menos onde a gente tá sobrevoando, ó. A gente tá aqui perto de Igarapé Miri, né? Na proa aqui de Boju. Então, mais ou menos isso. Laodiceia, pois é, tem a Itapemirim agora. Alô, Rodrigo Pessuto! Cachorro! Alô, Gideon Pinheiro. Olá aí pro Gideon Pereira. Alô, Zilca Samaritana. Tamo on. Olha o carro do Danone, hein? Alô, Eloy Pereira. Boa noite. Tamo junto. Então vamos lá, galera. Cachorro. Alô, Edna de Fátima. Boa noite. Vem comigo, galera. Chama no like. Chama no like. Quero ver todo mundo curtindo a nossa live, hein? Vem comigo, galerinha. Chama. Alô, Edivaldo. Ah, falta pouco, cara, falta pouco. A gente tá com 21 minutos, tá previsto 33, eu acho, 33 previsto. É coisa de 10 minutinhos no máximo. Olha aí, ó. Chama! Olha o carro do Danone. Quem quer Danone aí? Quem quer Danone, hein? Falarem quem quer Danone lá na geladeira. Tem um garrafão de Danone, acho que de 2 litros. quase que eu estourei o lacre e trouxe pro quarto. Alô, Gideon Pinheiro, tamo junto. Alô, Bando Wilson, vamos que vamos. Alô, Maria, amém. Rodrigo fez um cachorrão dos ares. Para aí, meninão. Olha o carro do Danone, hein? Vem comigo, cadê todo mundo? Alô, galera, vamos de dedão no like aí. Quem não seguiu o Delta Comando, segue aí, pega a pontinha do seu dedo, dá um clique em cima da telinha do seu celular, vai abrir um mapinha embaixo da live com o botão azul escrito seguir, hein? Vocês não vão achar uma resenha dessa em live nenhuma de Microsoft. Todo mundo no Microsoft Flight Simulator é todo serinho, né? Todo mundo é todo... Mas aqui com o Delta Comando a gente faz uma live séria, mas aqui a gente descontrai, a gente brinca, aqui a gente fala cachorro! Aqui a gente fala carro do Danone, aqui a gente faz piada. Olha aí. Que marca que é o Danone? Agora você me fez uma pergunta difícil, hein? Alô, Luciana, aqui nós estamos junto, minha amiga. Show de bola. Alô, Nazir de Marinho, alô, Laodiceia. Olha aí, Maico Oliveira, tamo junto, Maico. Muito obrigado, tamo junto, show de bola. Olha aí, hein. Alô, Rafael, falou só no zap, Rafael Souza, quem dera. Eu tô com o zap aberto aqui, mas não tem mensagem, não. É que eu acabo deixando o zap aberto no aquele WhatsApp Web, né. Como eu tenho um navegador aqui cheio de tela aberta aqui. É Facebook, né, com as métricas da live, né? Eu tenho um painel aqui de live, essas coisas todas. Alô, Gilvanete, boa noite. Alô, André Moraes, a gente vai chegar em Belém do Pará daqui a pouco. Tamo junto, Edivaldo. Alô, Maico Oliveira, tamo junto, só sucesso. Vem comigo, galerinha, chama. Olha o carro do Danone, hein? A Luzica falou que o Danone do comandante é Activia, né? Não, meu. Só tomar esse trem aí dá ruim, hein? Alô, Luciana Quiro, amém. Alô, Ilza Gomes, alô, Maria Almeida, alô, Ilza Gomes, alô, galera, vem comigo, galerinha, chama. Chama na live do Delta. Chama no carro do Danone, hein. Alô, Maria Almeida, alô, Laodiceia, tamo junto, Recife, olha aí. Vamos preencher nosso metar.
Alô, Vanusa, alô, Gilson. Alô, Otiliana Maria, alô, Magno Viana. Olha aí, falou, vixe, eita lasqueira, a situação do Magno não tá fácil não, hein. Ainda bem que eu não sou você. Alô, Ilza Gomes do Rio Grande do Sul, alô, Luciana Aquino. Falou, eu amo gente feliz, tamo junto, Luciana, vem com nós. Vamos que vamos, alô, Carlos Madeira, André de Olinda, no Pernambuco, alô, Doro. Alô, Doro Souza, de Juazeiro do Norte, tamo junto. Vem comigo, vem no capricho, senhores. Show de bola, Maria Liene, show de bola. Lá tá 40 com 6, vamos preencher aqui. 40/6. Nossa, tá 10,09, a gente já tinha 26 a temperatura. Vou colocar 10,09. Temperatura que a gente viu, 26 graus. A temperatura bem agradável, diga-se de passagem. A nossa altitude de transição, nossa transicional, 4.000. E o nosso rádio 257. Show de bola! Chama, galera, chama! Deixa eu ligar aqui também, já era pra estar ligado isso aqui. Olha aí, alô, Vanduil, estamos junto. Hoje estamos livres dos chatos. Pior que não, cara. Sempre aparece, não tem jeito. Mas você sabe o que aqui os chatos acham, né? Aqui onde os chatos não tem vez, alô, Leno. Tamo junto, Leno Santos. Fica tranquilo, meu brother. Seja bem-vindo. Alô, Vanduilson. Alô, Leonardo LBA. Um alô pra Dina, pro Wilk, pro William. Alô, Fábio César, alô, Luciana, Fortaleza, alô, Rita Silva, Tejuçoca, Ceará, alô, Maicon, dá tempo de desembarcar e pegar o segundo tempo do jogo? Rapaz, não sei, a gente falta menos de 10 minutos. Marcelo Fabiano, boa noite, meu querido amigo. Capricho, galerinha. Alô, Glória. Alô, Rodrigo Pessuto. Olha aí. Eita, lasqueira, hein? Alô, Rodrigo Hagler. Tá vindo direto pra Macapá. Que isso, mano? Que isso? Era Belém. Tá na descrição aí. Tô logando aí do lado pra posar com você. Boa. Tá na descrição. É Tucuruí, Macapá com escala em Belém. Então, sempre quando tem a escala, a gente vai descer pra 2.000 pés. Alô, Arthur Brandão, tamo junto, um abraço esse. Alô, Vanusa, Fortaleza. A gente fez Fortaleza várias vezes seguida, então tem que ter um pouquinho de paciência, tá? Até a próxima. Até a próxima, tem um pouco de paciência. Top demais, Carlos Madeira. Alô, Milton Carneiro, Rodrigo, tamo junto. Luciana Aquino. Ela falou, eu tô perdendo medo com você, valeu mesmo. Olha aí, que legal, fico feliz por isso. Eu sempre deixo, sempre ressalto pra galera. A aviação é algo extremamente legal e segura, galera. Só o único caso assim mais complicado é quando a pessoa tem pânico. Se a pessoa tiver pânico aí, eu recomendo aí um trabalho de hipnólogo. Alô, Luciana aqui, alô, Washington Parazzi, alô, Luzinha Silva, tamo junto de Saloá. Vem comigo, galera. Alô, Arthur Brandão. Alô, galerinha. Chama. Show de bola, hein? Show de bola. Tamo chegando aí em Belém do Pará. Vamos pousar aí. Aí a gente vai levantar voo. Hoje eu acho que eu vou testar um negócio. Hoje eu acho que tá um dia bom pra testar um negócio. Alô, Jesus Silva, Aeroporto Internacional Valdecães, Belém. Exatamente. Graças a Vasconcelos, boa noite. Vamos no localizer.
a pista. Vamos de flaps. Agora é só curtir a app aí, né, galera? Olha que bonito. Olha que lindo. Belém, eu acho bonito fazer essa aproximação em Belém. Alô, Carlos. Falou, nunca voei, tenho um sonho. Um dia eu vou participar de voar. Top demais. Alô, Judson Pereira. Alô, Glória. Alô, Genildo Ban em Recife. Alô, Pedro Salles Boituva. Um abraço. Alô, Simara Souza. Um alô pro cunhado de Belém, o Elinho. Alô, Nilza de São Paulo. Tamo junto, Nilza Rezende. Alô, Tibiana. Show de bola, galera. Zé Luiz, tamo junto. Vem comigo, galera, vem comigo. Zé Luiz de Morrinhos, Luciana, tamo junto. Thiago Silva, olha o Bisteca aí. E aí, mano? Bora voar. Bora voar, Bisteca. Olha que bonito, hein? Belém do Pará na sua telinha. Achei que você não tava voando. Ô louco, mano, como assim? Vou chegar aí, tamo pousando em Belém. Vamos que vamos, vem comigo. Vamos lá. Flaps. Tamo no glide, galera, tamo no glide. Tripulação preparar para pouso. Não veio a notificação, é estranho. Ah, mano. Alô, Vanduíso. Mas aquela hora que você falou comigo no WhatsApp, eu ainda falei pra você. Dentro de 20 a 25 minutos eu tô entrando. Olha, Rodrigo Pessuto falou para pra dar uma pescadinha. Top. Alô, Emerson Xavier. Tamo junto, Luciano. Muito obrigado. Alô, Filho Gomes. Alô aí, tamo junto. Alô, Vanduíso. Alô, Luanderson. Alô, Kleber Naves e Vars e Paulista. Alô, Lei Fernandes. É que o alinhamento não tem uma distância padrão definida. Depende da carta, depende da chegada que a gente tá fazendo. Alô, Maria Almeida, tamo junto, minha amiga. Olha aí. Kleber Naves aí de Vars e Paulista. Olha aí, ó. Vem comigo, vem no capricho, galerinha. Vem no capricho. Vem no capricho. Alô, Severino Vicente, boa noite, meu amigo. Seja bem-vindo. Alô, Zilca Samaritana, alô, Filho Gomes, um alô pra Parnaíba, Piauí. Alô, Rafael Dias, alô, Edivaldo, Kleber, nada, tamo junto. Alô, Petrônio. E esse barulho sonoro que vocês ouviram é o nosso piloto automático sendo desacoplado. Minimum 200 100 50 40 30 20 10 5. Sensacional, galera. Pousaço de categoria. No capricho, senhor. Sensacional. Pousaço daqueles top. Espetacular. Muito obrigado, essa é a hora mais gostosa, pouso e decolagem é o momento mais gostoso do voo. Vamos ligar a break fan aqui. Ligar a master.
Olha aí que top, olha o Rodrigo Pessuto. Um abraço pro Fábio Corcioli, assistindo aí, tamo junto. Show de bola, hein? Nice landing. Top. Nosso amigo sumiu do servidor. Ah, ele tá vindo lá na final. Olha o Bisteca. Alô, Glória Silva, muito obrigado. Alô, Maria Almeida. Terra firme. Terra vista. Alô, irmão Rodrigues. Alô, Charles Allianz. Alan, Charles Alan, tamo junto, boa noite. Sejam bem-vindos aí. Quem tá chegando pra nos assistir agora, pega a pontinha do seu dedo e dá um clique em cima da telinha do seu celular. Vai abrir uma abinha embaixo da live com o botão azul escrito seguir. Rosa Correia, muito obrigado, mas a gente não vai descansar agora. A gente vai seguir pro Macapá ainda. Tem mais um voo aí pro Macapá. Vânia, o alívio quando pôs. Alô, Roberto. Carlos de Lima, São Paulo. Pra ser sincero, eu aconselho vocês, só quem tem medo aí. O alívio na realidade é quando o avião encosta e desliga os motores, tá? Aí seria o verdadeiro alívio. Enquanto tiver com o motor desligado, enquanto você não tiver desembarcado dele. Olha ali, Cadrones, olha o Ismael, pai tá on. Alô Petrone, alô Zuleima. Vamos que vamos. De olho aqui no Rodrigo pra... não sei se ele vai me reportar a curta final. Olha o Douglas aí, Douglas Cardoso, olha essa fera aí, meu. Ô Douglas, deixa eu te perguntar um negócio, como é que nós faz pra tá adquirindo com você aquele avião lá, hein, mano? Você sabe de qual que eu tô falando, hein? O mais rápido aí de todos. Olha aí, pô, bora voar de Concorde. É justamente esse aí que eu quero saber. Como é que nós faz pra adquirir aí, meu brother? Fala pra mim que eu vou entrar em contato com você pra pegar aquela máquina lá, hein? Tô querendo fazer um voozinho com ele. Interessante. Tô de olho aqui no pouso do Rodrigo. Mas tá longe ainda. Tá longe ainda. Tá longe não, tá vindo aqui já na cabeceira da pista. Me manda o Gmail. Ah, beleza, eu vou mandar pra você no Messenger, tá? O Ashton falou, voar é um vício, top. Kleber, um abraço pro Matheus Nabas. Beleza, Douglas. Fica tranquilo, meu brother. A gente vai conversar aí, beleza? Top demais, mano. Top demais aí, ó. Live do Descontrole, hein? Esse daí é top demais. Pra quem não conhece a página do Douglas, galera, a página dele chama Live do Descontrole. Pra quem tiver interessado em procurar lá, Live do Descontrole, seguir lá, galera. Pensa num cabra animado aí, gente boa, é o Douglas. Top demais, hein? Ah, e detalhe que ele desenvolve aviões pro Flight Simulator. Então, quem precisar de avião aí, quem quiser voar Concorde, quem quiser voar Antonov, quem quiser voar ATR, manda uma mensagem pra ele, bate um papo lá com o Live do Descontrole, que o homem é fera, viu? O homem é fera. Live do Descontrole, exatamente. Quando eu crescer, eu quero ser igual o Douglas. O homem faz uns avião top, galera. O homem tem A380. O homem tem ATR. Não, ele tem de tudo, galera. De tudo que vocês imaginarem, ele tem lá. Eu tô falando aqui os principais que eu lembro de cabeça aqui. Os merge dele aí é top. Olha aí, o Rodrigo vem pro pouso, galera. Vamos filmando o pouso do Rodrigo aí. Rodangler aí, ó. Olha lá, ó. No capricho, hein? Boa noite, Iracema. Alô, Lucas Matheus mandando 25 estrelinhas. Top demais, Lucas. Oi! As primeiras estrelinhas do dia, hein? O Delta Comando ganhou 25 estrelinhas hoje. Lucas Matheus, um forte abraço, obrigado. Cadê o trem de pouso, galera? Esse negócio do trem de pouso aí é um caso sério. Quem frequenta as lives todo dia e vê os colegas nossos pousando, sabe que não aparece, é bug no servidor. O Douglas falou assim, ó, família Airbus, Boeing, antigo, Segunda Guerra, aviões da FAB. Olha aí pra vocês verem, galera. Procure lá o Douglas Live do Descontrole, beleza? É sucesso, hein? Procure ele lá que ele tem todo tipo de avião aí pra vocês. Vou estacionar do lado do... Eu vou estacionar nesse aqui.
Vou estacionar do lado do Ismael, mas eu vou deixar lá pra não relar asa com asa, porque corre o risco do avião dele desaparecer. Alô, Eduardo Nogueira, Costa Rica, Mato Grosso do Sul, tamo junto. Alô, Luciana, muito obrigado. Olha aí, hein? Sensacional. Beleza, Douglas, vou mandar sim. Lucas Matheus, eu sou o gaúcho, moro em Jacundá, top demais, tamo junto, Lucas. Forte abraço mais uma vez, obrigado pelas estrelinhas aí, que meu Deus possa te abençoar, hein, muito. Vamos que vamos. A gente vai encostando aqui. Pera aí, deixa eu subir aqui a câmera. Fechou? Vamos ligar nossa APU Bleed. Vamos cortar motores. Tamo junto, Luciana. A gente não acaba por aqui. Pra quem tá interessado em continuar assistindo o Delta Comando, fica de olho aí, porque a gente não acaba por aqui. Alô, Neide Nascimento, um abraço pra Maringá, no Paraná. Top demais. Vamos que vamos, Glória. Alô, Luciana Quino. Alô, Thalita Lana. Alô, Helene Pio. Boa noite, minha querida amiga. Tava no consultório. Olha aí, tamo junto. Alô, Kleber Nabas. Elisângela Naba tem medo de voar. Precisa ter medo, não. Alô, José Cruz. Falou, vou top da aeronave Itapemirim. Bem-vindos a Belém do Pará, Terra do Açaí. Vamos lá, galera. Eu quero ver todo mundo seguindo a gente aí. Tô com um probleminha aqui que ele carregou aqui, galera. Ele carregou aqui e parou. Ele carregou e parou. Aí eu tenho que ver como que vai ficar aqui o negócio. Será, mano? Será? Será? Deixa eu ver que hora que é aqui. Qualquer coisa a gente faz uma manobra aí. A gente vai fazer uma manobra aí. Show de bola. Galera, o simulador bufou. Simulador bufou, congelou essa tela aqui, não sai. E não vai sair. Não tem nada que descongele essa tela. O que, que eu vou fazer, galera? Eu vou reiniciar o simulador e reiniciar a live também. Então quem não seguiu, segue a gente aí. Porque eu vou voltar daqui 5 a 10 minutinhos, eu tô de volta. Os meninos que tá logado aí no aeroporto não sai. Eu vou reiniciar meu simulador, vou aproveitar e reiniciar a live também. E aí eu vou reiniciar o simulador aqui pra gente tá podendo fazer a live aí, a continuação pra Macapá, beleza, galera? Então quem não é seguidor, segue nós aí agora, pra aí você vai receber a notificação quando a gente voltar aqui, tá? Rapidinho, 2 minutinhos aí. Show de bola. Deixa eu colocar o nosso VTzinho aqui, ó, do pouso. Olha aí. Vou deixar o VTzinho rodando aqui. Top demais. Eu já tô até fechando o simulador aqui pra agilizar. Deixa aí. Passa o ICAO. É o mesmo, pô. A gente vai sair de Belém. Eu só tô reiniciando o simulador que bugou. A gente vai sair de SBBE pra SBMQ. Beleza? Deixa eu reiniciar o simulador que bugou. Enquanto isso, a galera vai assistindo o VTzinho aí. Olha aí, Kleber Nabas Gilvando. Vai ser patrão. Gostei do avião. Da família, beleza? Boa sorte, tamo junto, Gilvando, um abraço. Alô, Terezinha, tamo junto. Alô, Vitor Garisto, Antônio Patrício. Toda a galera aí, sensacional. José Cruz aí, top demais. Vocês estão assistindo aí um pouso que eu deixo gravado. Geralmente é um VTzinho. 40, 20, retard, 10, 5. Deixa eu fazer um negócio aqui. Reiniciar Steam, pediu pra mim reiniciar Steam. Teve atualização. Fecha aí, tipo, vamos lá. Olha aí, exatamente, Ismael. Show de bola, hein, galera. A gente vai retornar em minutos. Tô reabrindo o simulador. Enquanto isso, vocês vão assistindo esse VTzinho aí. Beleza? Charles Alan, esperando uma hora em Macapá. É, a gente vai fazer daqui a pouquinho. Você já é seguidor, vai receber a notificação, né? Deixa eu colocar outro VTzinho pra vocês aqui. Vou colocar outro VTzinho no capricho, galera. Olha que legal. É bom que aqui eu tenho vários. Deixa eu pegar um da hora aqui também, ó. Ó, vou pegar um VT aqui da hora. Esse aqui.
Esse aqui o pessoal gostou bastante, que é a decolagem de Fernando de Noronha, ó. Salve, salve, galerinha. Noronha, estamos vindo Ah, não, pra esse aqui é o mais um pouso. pouso do Delta Pousando em Comando. Fernando de Olha aí, Noronha. Olha que dessa vez massa, na ilha galera. Fernando de Se Noronha. liga nesse VT aí, ó. Olha aí, preparando a nossa Tá saindo o aproximação áudio do VT ilha pra vocês Fernando aí, de Noronha, certinho. né? Inclusive vai ter eu Vamos lá, falando, galera. RW Vai ter eu falando 12, porque é vem gravação comigo. aí. São nossos Slater legs aí. Eu vou down. correndo pra vocês e assistindo aqui. Olha Olha que que bonito esse delícia, pouso aí, galera. galera. Olha que Pousinho de espetáculo. tarde. Muito bonito. Olha aí nosso trem de pouso baixado e travado. Vamos que vamos. Top demais. Solange, tamo junto. Break no Medium. Speed Olha aí, break. Wanderson Arme... Cachoeira. Maravilha. Luz Espírito Santo. O simulador tá carregando aqui, né? Tá abrindo. Eu Top cortei demais, o som galera. do simulador pra vocês. Deixei só o som do microfone. E o som aí do... Olha que bonito. As nossas imagens aqui. Uma tomada aérea da nossa aeronave. Olha que coisa linda. Espetacular. Olha esse final de tarde. Dessa vez, Ilha Fernando Alô, de Eli Noronha. Ramos. Alô, Solange Silva. Wanderson Vieira. Francisco Fernando Aquino. Olha aí, Charles Alain mora em Macapá. Top demais, Joana Rodrigues. Bom, o simulador tá abrindo aqui, tá carregando. Enquanto isso, vocês vão assistindo aí. Top demais no capricho, hein, galera? No capricho. A gente vai mostrando esses VTs pra você, que foram legais. Esses VTs aí foram sucesso aí, de postagem, né? A gente postou. Foram vídeos que fizeram bastante sucesso. Enquanto isso, o simulador vai abrindo e vocês vão curtindo. Tamo junto, vai assistindo a gente aí. Top demais, hein? Olha que lindo, olha esse reflexo do sol. Pera aí, deixa eu virar, nós já vamos desligar nosso piloto automático e seguir para pouso. Flaps 3. Tripulação, preparar para pouso. 100 above. Flaps full. Continuous. Tá na mão, galerinha. Tá na mão. A gente vai aliando, ajustando. Penteando aí nossa aeronave pronta para pouso. Olha que bacana esse pouso aí, hein? É um VT esse pouso aí, galera. Edson Bezerra, toda a galera. Olha o Thiago, topzera, né, galera? Esses VT é muito bacana. Eu gravo bastante pra postar. Tem a decolagem também, viu? Tem a decolagem. É que eu tô abrindo um simulador aqui. Manual Brakes. Olha aí a decolagem. Olá, salve, salve, galerinha. Estamos aqui na ilha Fernando de Noronha, preparando mais uma decolagem agora com destino a Recife. Olha aí, vem comigo. Tripulação preparar para a decolagem. Tamo junto, Joana Rodrigues, Júnior Silva. Esses VTs são bem legais. Olha aí, finalzinho de tarde, muito bonito. Quem não seguiu o Delta é Comando gravado, aí, segue nós aí, galera. Eu convido a seguir, pega a pontinha do não seu é dedo, vivo, dá um clique tá? em cima da telinha do seu celular. Vai abrir um uma abinha em cima da live com o botão azul escrito 2, seguir. E a gente clica lá e vem fazer aí, parte aí da família Delta Comando. Muito obrigado aí por nos assistir. Alô, Janice Figueiredo!
Olá, tudo bem? Alinhar, decolar. Maravilha. Olha que top. Vamos ligar o cronômetro. Tudo pronto, tudo certo, tudo configurado. Partiu Recife. Top demais, tamo junto. Alô, Júlio Silva. Vai curtindo essa decolagem top. Decolagem top. Patrick colocou assim pra achar o simulador no tablet da Samsung. S6 não, de maneira alguma, de maneira alguma. V1, rotate. Positive climb, get up. Olha aí que bonito. Flaps up. Manete sem climb. Vamos engajando aí nosso autopilot. Automático on. Olha que lindo esse final de tarde aí, hein? Fernando de Noronha. E aí, vocês gostaram? Olha do VT, galera? Top demais, galera. Olha que belezura, que maravilhoso. É isso aí, galerinha. Esse foi mais um vídeo do Delta Comando. Muito obrigado a todos que nos assistiu. Até a próxima. Um forte abraço. Já reiniciei o simulador, já estamos de volta. Essa foi uma solução que eu achei aí para os problemas do simulador, que é usar um VT aí de gravações. É do simulador, então não há problema. A gente não está colocando, misturando vídeo de aviação real, são vídeos do próprio simulador, né? Então vamos lá. Olha aí, ó. A gente está de volta. A gente está de volta aí em Belém do Pará. Sensacional. Tamo aí, galerinha. Vem comigo, vem comigo. Show de bola. Então é isso aí, galerinha. Vou fazer o seguinte. Eu acho que eu vou reiniciar a live, tá, galera? Vamos reiniciar. Alô, Josimar de Paula. Tamo junto, meu amigo. Eu vou reiniciar a live e vocês vão receber aí o convite. Não sei se eu acho que eu vou reiniciar aqui. Alô, Francisco Inácio, tamo junto, tamo junto. Ivan Gilson Maranhão. Galera, todo mundo é seguidor aí. O que, que eu vou fazer? Eu vou reiniciar a live por questão técnica aqui, por causa desse probleminha do simulador e tal. Eu vou reiniciar aqui e aí a gente já volta com todo mundo voando, beleza, galera? Vamos lá, vai chegar o convite pra vocês daqui a pouquinho, hein? Coisa de minutos chega o convite, eu vou reiniciar aqui. Tamo junto, galera? Só um momentinho.